Em relação à questão do número no caderno de provas, eu queria de novo reforçar. A gente falou muitas vezes, leiam o edital, leiam também as instruções da prova, né? Estava muito claro isso, mas não será eliminado. A Sesgran Rio vai fazer um esforço enorme para conseguir identificar. Tinham formas, pela localização das questões, etc., da Sesgran Rio conseguir identificar. Então vai ser feito esse esforço. Mas, mais uma vez, acho que é muito importante quem faz prova, sabe? Vocês que são de um, né, de um veículo especializado em concurso, sabe da importância de se ler o edital, de se ler bem a instrução da prova na hora que você senta, pega um caderno de prova e lê, vê os campos que estão lá para preenchimento, é muito importante isso, mas não será eliminado automaticamente, não. Novas autorizações, provavelmente,